rising. Dead eyes on the verge of suicide. I realize it's not alright. I'll find my way to idolize it in my
isso, né, mano? Olha o rodão que eu botei no carro. Entrou um corvetão ouvindo o carro. Quem curtiu aí, mano? Só deixa uns comentários aí. Falou assim. Mano, acho que eu vou ter